Dando esse gancho aí de mulheres e homens né, em esportes, é, eu queria falar um pouco do Sumo, porque eu sei que você trouxe a pauta do Sumo, mas eu tava dando uma lida né, pra saber. Lê. O... Lê que eu preciso abrir aqui de novo, porque eu acabei não escrevendo aqui. Eu tava dando uma olhada e, mano, no Sumo, assim, só compete homem. É. Não, é proibido competir mulheres. Só que tem um grupo de mulheres que tem. também praticam sumô Sumo. Só que é assim, não é oficial. Sério? Eles não encaram, tipo, eles não aceitam, sabe? O pessoal lá da federação de. <laughs> Tô chutando. Federação de Sumô lá. De, su, de Eles não aceitam. Inclusive, é, o pessoal do Sumô é tão rígido que eles não aceitam nem estrangeiro direito. É, nos últimos anos que começou a, a aceitar alguns estrangeiros como lutadores de Sumô, que eu nunca tinha visto. Eu vi uma foto é lá verdade. de um cara europeu, assim. Esquisito. Gente, que engraçado. É. Mas é muito pouco, assim. É um percentual, assim, quase Baixíssimo. insignificante de pessoas estrangeiras que pra praticam. A maioria, uma esmagadora, é homens japoneses. japonês não, asiáticos, né? Ou é japonês? Cara. Eu tô na dúvida. É, eu tô na é dúvida Se é só também. Japão ou se é Ásia no geral. Mas o, o negócio do sumo é. É. é... Eu não sei, eu não sei explicar. Eu acho que tudo no Japão tem um conceito, tem um por trás, tem alguma coisa. Existe, tem documentários e tem é, entrevistas e notícias, reportagens falando sobre os abusos que os caras do sumô sofrem, porque é quase ali como se fosse não não aceita, mas tipo uma gangue, gangue no sentido de. Porque tem. Teve até um cara que, se você tentar sair, os caras te batem. Eita porra! Pra não você não ir. sair. Tanto é que teve um menino. Menino. Um lutador de sumô que ele não aguentou, ele queria sair. E aí ele bateram no, nele e ele faleceu. Meu Deus. Tipo assim, como punição, tá ligado? E ele acabou falecendo. Caramba. Porque é uma rotina muito rígida. Uhum. Não sei se todos os lugares de sumo são assim, mas eles têm que dormir lá no. Eles basicamente têm que morar lá no. Como é que chama? No, no centro de treinamento deles. No... Isso, no centro de treinamento deles. Na verdade, eu tava dando uma olhada e uhum. tem os caras que, tipo, eles são obrigados a morar lá, né? No uhum. centro de treinamento. E muitos desses, dessas pessoas, né? Desses homens, eles têm família, né? Sim. Eles têm que abandonar. Tipo, foda-se, não vai morar mais com a sua família. Você vai morar aqui porque você não tá tendo bons resultados. Os caras que não estão tendo bons resultados não são é, permitidos. Não é dada a permissão para eles de morar com a família, né? Numa casa separada do centro de treinamento. Uhum. Já os que têm resultados, os campeões provavelmente, eles podem. Porém, se eles começarem a cair de rendimento, também vai ser obrigado a morar no centro de treinamento. É tipo, essa. Loucura é. e rigidez toda. Não, é tipo uma ditadura Ditadura dos dos esportes, esportes, cara, é. do sumô, velho. Porque é sinistro. É bizarro. Eles também não podem. É, eles têm uma dieta específica que eles têm que consumir, que eles têm que comer ali. Eles não podem comer outras coisas além disso. Eles também têm que treinar pesado. Também tem um bagulho também. Você tá rendendo muito bem? Legal. Se não tá, não vai ver sua mulher, não vai, ver, não vai pegar no telefone. Vai acordar tal hora, vai vir aqui, vai, vai, vai. Se você não aguentar, tentar sair, vai levar tapa. Nossa. Hoje em dia, eu tava lendo que tá mais tranquilo essa, essa coisa, depois desse, desse cara aí que faleceu. Uhum. é Deixa eu tentar achar o nome dele aqui. Nossa, mas. Isso é muito é muito estranho, né? Você, pô, você, o esporte não era para ser assim. O esporte era para você entrar e, mano, você se sentir é. bem. Exato. Tipo... É porque eu não conheço, eu não conheço a origem do sumô. Eu não sei se, por exemplo, é que nem é... um karatê, que tem uma filosofia, que tem eu um acho negócio, que eu não sei se o sumô origem, tem. uma origem, mas eu não, eu não vou lembrar agora do que eu li. Tem uma origem Ai, eu não lembro se é shintei. Shintus. Ah, é uma, tipo uma religião, mas eu não lembro agora. Eu não tenho certeza, então eu não vou falar porque. Não vou saber. Porém, não é muito. Sei lá. Eu não praticaria <laughs> esse esporte. Esse esporte, né? Não, exato. Nem se fosse legal também. Tipo, se fosse. Uhul! Se fosse de boa, legal, né? Porque, mano, sumou. Não, e assim, e fora os treinos deles que são intensos também, né, cara? É um bagulho que. É, eles são fortes pra caramba. Eles são... são muito fortes. Que não é gordura. É, e eles ficam treinando pra caramba, tá ligado? Eu tô tentando achar aqui, mas não. É. Depois eu acho aqui. Mas, mas assim, ó, cozinhando, limpando, sem nada para o café da manhã. É, os lutadores de sumo são como soldados recebendo, recebendo um treinamento básico. Meu Deus, meu Deus. Eles que cozinham, limpam, descascam as batatas e todos eles aprendem o japonês. Então, enfim, dentro desse, do, do ginásio né, do Sumo, tem a, a hierarquia que é bem forte também no Japão. Então, pessoas mais velhas, pessoas que treinamento melhor e tals. É, e, é, e é, mano, é um bagulho que. Cara, é pesado, porque é, não pega só o corpo, pega o psicológico também, né? Ah, muito. Pra cara caramba. Você não... é louco. O cara queria sair e não podia. Eu tava te, tô tentando achar aqui, mas não tô achando. Depois eu. Depois eu posso colocar no, é. no Reels e eu coloco. E eles ganham. Eles, eles não é que eles não ganham, eles ganham dinheiro também. Tipo Só um que salário. varia, eles ganham um salário. Varia, né, na verdade. E quando eles. Quando eles há pagamento no, no caso, né? É 12 mil dólares por, por mês na segunda divisão. E um valor que pode chegar a 60 mil é, na elite do esporte. Incluindo o contrato com patrocínio, né? Nossa, mas é bastante, né? Porém. É bastante. <laughs> é. Acho que não compensa. Exato. E aí tem a primeira divisão, segunda divisão, terceira divisão, que é aquilo. Se você não tem um rendimento muito bom, que você tá na terceira divisão, tem que abandonar os filhos, Vixe. a esposa e morar lá no negócio. É. Aqui, ó. Achei. Eu até <laughs> descer aqui, mano. Eu até descer aqui, o cara, ó. Takashi Saito. 17 anos foi espancado 17. até a morte por ter ameaçado deixar o seu ginásio. O grande campeão Mogol Rakurro, relatou experiências chocantes de surras que chegam a, a, que chegam a durar até 45 minutos. Que isso? É por isso que a pessoa morreu? É, exato. Oh, você aí o é tipo um, um dos. Isso. Exato. Os primeiros 20 minutos são muito dolorosos, mas depois fica mais fácil. Lógico, tá porque morto. mesmo que você esteja apanhando, começa a sentir menos dor. Claro que chorei, e quando meu ancião disse que isso era pra meu próprio bem, eu chorei de novo. Esse cara sobreviveu, né? Esse sobreviveu, mas teve um outro que, que acabou realmente pro seu próprio bem. Exatamente. Credo. Que foi o, o Takashi Saito, meu, de 17 anos. Uhum. Pesado, ah, né, mano? Muito. E é uma coisa que a gente nem imagina, cara. Nossa, eu nem imaginava. Pra mim isso era tipo a luta dos japoneses lá de boa. É. Eu não imaginava que era. Você vai sinistro. deixar espancar é, mano. 45 minutos espancando, velho. É muita coisa. Não, Espancar pra... <laughs> já é ruim. Agora, 45 minutos. Pois é, velho. Tortura, tortura real. É tipo uma tortura.